Acompanhe na declamação de Érica Christian. Sino de Belém, sino da paixão. Sino de Belém, sino da paixão. Sino do bom fim, sino do bom fim. Sino de Belém, pelos que ainda vem. Sino de Belém, bate bem, bem, bem. Sino da paixão, pelos que lá vão. Sino da paixão, bate bom, bom, bom. Sino do bom fim, por quem chora assim. Sino de Belém, que graça ele tem. Sino de Belém, bate bem, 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 bem. Sino da paixão, pela minha mãe. Sino da paixão, pela minha irmã. Sino do bom fim, que vai ser de mim. Sino de Belém, como soa bem. Sino de Belém, bate bem, bem, bem. Sino da paixão por meu pai? Não, não. Sino da paixão, bate bom, bom, bom. Sino do bom fim, baterás por mim? Sino de Belém, sino da paixão. Sino da paixão pelo meu irmão. Sino da paixão, sino do bom fim. Sino do bom fim, ai de mim por mim. Sino de Belém, que graça ele tem. www.poeteiro.com